No caso desse trabalho, ele começou com o feijão que eu ganhei. Ele nasceu de um contexto muito relacionado a um luto que eu estava passando. Eu acabei criando essa conexão do brotar e do observar a vida nascendo, como um processo também de observar o que estava acontecendo comigo e ter esse tempo de cuidado. Teve um trabalho muito forte de autocentramento, de lidar com a própria energia, de estabelecer conexão com tudo que está à nossa volta, com as plantas, com a água, com a terra, com as pessoas. E eu acho que isso, de certa maneira, em silêncio, essa força, eu acho que essa energia, ela tende a se espalhar, sabe? Para quem estiver aberto também para receber isso. Plantar, colher, cuidar de um jardim pode ensinar bastante para a gente sobre a morte, no sentido de que você está lidando com uma vida muito frágil. Não sou só eu que cuido do feijão. Eu acho que eu recebo algo dele ali também. O feijão ele pode crescer, ficar lindo em 2 meses e ter ali um jardim maravilhoso, ou ele pode morrer a qualquer momento também. E aí eu vou ter que lidar com replantar e vou ter que lidar cada dia com o processo que nasce, cresce, vive, morre e nasce de novo. Eu vou tratar o acordeão como quase um espelho do meu corpo ou um outro corpo que se relaciona. Eu vejo o acordeão como um corpo que é um pulmão e tem também uma coluna. É um pulmão, uma coluna. Música para mim é som, de todas as maneiras. A questão da pausa ou até do silêncio perante o instrumento. É, possibilita que quando a música aparecer, ela seja muito especial, né? O especial do que eu vou produzir aí de som é que eu não quero produzir nenhuma música reconhecível. Eu vou tentar o tempo todo estar improvisando músicas que eu não sei de onde vêm. O improviso, ele requer um conhecimento da base onde você está. Para você improvisar, você tem que ter partes que você conhece.
E então, dessa forma, eu vou tentar me surpreender. Eu sempre penso que o público é para quem estou me dirigindo, é para quem eu faço o trabalho. Então, como a gente não vai ter um palco, uma distância entre nós, pode ser que algumas pessoas façam alguma ação. Na maioria das vezes é muito difícil que isso aconteça, porque elas notam que existe um campo energético em que, se ela entrar, ela entra nesse campo e ela vira o campo energético também, né? Trazer algo surpreendente, ou distorcido, ou deslocado, provoca a experiência. Sem o deslocamento, não há como você descobrir novas maneiras. E o ser humano precisa descobrir novas maneiras para evoluir. Parar é um sentimento. Existe um ponto que você tem que calar, porque a música, ela se fez. Aí você para, e o silêncio é muito lindo.
Thank you. So, what you say? Agora sim, sim. Anyway, oh, love, I love that you love me. Vocês gostam de mim muito? First of all, primeiramente. Quem vem para as palestras, sempre essa é a oitava. Cada palestra, a gente sempre começa da mesma maneira, que é a respiração. Então, não cruzem suas pernas. Sentem-se confortavelmente. Fechem seus olhos. E ouçam a minha voz. A gente vai respirar 12 vezes, começando. Respirem, um, breathe out. E expirem, two, dois, breathe in. Inspirem, breathe out. Expirem, three, três, breathe in. Inspirem, breathe out. Expirem, four, quatro, breathe in, inspirem, breathe out, expirem, five, cinco, breathe in, inspirem, breathe out, expirem, six, seis, breathe in, inspirem, breathe out, expirem, seven, sete, inspirem, breathe out. Expirem, eight, oito, breathe in. Inspirem, breathe out. Expirem, nine, nove, breathe in. Inspirem, breathe out. Expirem. 10. Breathe in. Inspirem. Breathe out. Expirem. 11. 11. Breathe in. Inspirem. And breathe out. Expirem. 12. 12. Breathe in. Inspirem. E expirem. Please open your eyes. Abram seus olhos, por favor. And welcome. E bem-vindos here and now. Ao aqui e agora. For once we're not here from the beginning of lectures. Para quem não esteve aqui nas outras palestras, é muito importante esse exercício de respiração. Antes de vir para cá, você está ocupado, comprando os ingressos, pegando o fone, desligando o telefone, preocupado com o que vai fazer depois, mais tarde essa noite. Mas é importante estarmos aqui com sua mente e corpo. Quando você faz a performance, isso é essencial que esteja aqui de corpo e mente, porque, sabe, o performer está na sua frente e ele faz a performance. Também o ator do teatro, mas, ao mesmo tempo, ele sabe isso que tem que fazer. Ele está com seu corpo na sua frente, mas a mente está viajando. Quem sabe onde está? E o público perde interesse. Ele sente isso, que a presença da energia não está lá. É a mesma coisa com tudo que você faz. Então, nessa palestra é simples, falaremos sobre coisas diferentes essa noite, vamos ficar um tempo aqui, mas eu quero que vocês estejam aqui comigo, agora. E a respiração ajuda, a respiração foca, deixa você num único lugar. É estranho isso da respiração, quando você respira de maneira inadequada, aquela respiração curta do pulmão em cima não é profunda. Quando você muda o padrão de respiração, você pode ficar zangado, se apaixonar, você pode matar alguém, você pode ficar no estado de paz e assim por diante. Então, mudar o padrão da respiração é aprender a respirar. Você controla totalmente suas emoções.
E é um grande conhecimento isso. Quando você trabalha com o corpo, você tem que estar ciente de tudo isso. E estamos todos aqui agora, neste momento. Essa noite vai ser bem diferente, essa palestra, comparada com as outras. Primeiro, é a última noite. Eu nunca fiz 8 palestras na minha vida. A maior parte dos artistas vem, fala do seu trabalho e repete a mesma palestra em vários lugares diferentes, em cidades diferentes, em países diferentes. Mas eu quis fazer uma coisa especial para o Sesc Pompeia. Eu quis que essa exibição fosse diferente das outras. Por isso que eu decidi, tudo bem, eu vou tentar realmente falar sobre 8 assuntos diferentes e ver como vai ficar. Então, essa noite eu decidi ter uma participação mais ativa do performer que estiver aqui no Sesc. Primeiramente, essa noite eu vou mostrar para vocês a última apresentação, porque sempre que mostramos um dos participantes da performance, do grupo que está fazendo a performance aqui, de longa duração, e a única que não foi mostrada é o grupo Empresa. Primeiro eu vou mostrar o vídeo para apresentar o trabalho deles. Vamos mostrar o trabalho deles. É para situação. We need action. Performance, ela é esse ato máximo de uma busca de transformação, nem que seja individual, pessoal, pela ação. A gente propõe ali no Sesc. O grupo Empresa ativo e sob tensão criativa por todo esse período, e isso a gente nunca experimentou na nossa trajetória. Por isso que a gente criou uma demanda tão intensa de serões performáticos. Porque nós somos 10 para produzir 6, 7, 8 performances a cada 10 dias num processo intenso de criação. Nós somos muito matéricos. Geralmente, os nossos laboratórios, eles sujam muito, eles transformam muito as coisas. Nós somos regionais. E essa regionalidade também é uma característica muito importante dentro do grupo. Os objetos que a gente pediu, muitos são relacionados a esse contexto regional. São materiais disparam ideias. São materiais que já estão presentes no nosso repertório de imagens há muito tempo. Cada um aqui viveu catarses muito intensas como experiência própria
nas performances. E se a gente for capaz, em algum momento, durante alguma ação, conseguir resvalar essa experiência para o outro, cara, isso já é um enorme passo em relação ao trabalho. A gente está acostumado a trabalhar no meio do grande público mesmo e não no meio, digamos, de públicos mais especializados, que geralmente são aqueles que frequentam os cubos brancos. A gente muitas vezes tem reações, né, positivas, mas muitas vezes a gente tem reações de asco. Ao mesmo tempo que a gente submete o nosso corpo a situações, né, mais diversas, a gente respeita integralmente, por exemplo, o corpo do público. O compromisso e a sinceridade nesse processo talvez seja o que mais a gente possa oferecer. Tempo certo, com as pessoas que estão ali, e depois que acabar, passou. Então, é um momento de doação do corpo com a sua imagem, a sua carne, com seus sentimentos, criando a energia de troca com o público. Grupo Empresa é interessante. Tem 3 meninas e 7 homens. E essa noite decidimos que o Grupo Empresa e eu vamos falar sobre o nosso manifesto. E eu gostaria de apresentar primeiro o manifesto do Grupo Empresa, porque na história da arte, sempre os artistas fazem seus manifestos, futurista, realista, dadaísta, os arquitetos, os diretores, os escritores fazem seus manifestos. E essa noite, como é a última noite, a gente vai fazer o manifesto de maneiras opostas. Então, a gente dividiu essa noite. Esse teatro sempre tem 2 públicos, o da esquerda e o da direita. E é difícil para mim lidar com isso, porque eu não sei se eu viro para esse lado ou para esse lado. Então, eu tenho que ficar bem no centro do palco. Mas agora decidimos, essa noite, tornar as coisas mais simples. Vamos dividir o público. O Grupo Empresa vai trabalhar com este lado e o meu manifesto vai trabalhar com este lado. Então, agora, vocês vão receber o Grupo Empresa.
Onde vocês estão? Misterioso, não sei nem o que eles vão fazer. Vamos esperar. Grupo Empresa. Stage is yours. O palco é de vocês. And this is my public. E esse aqui é meu público, não toque neles. Tem um ponto, tem empresas, porque
educação do predador. Pode parecer à primeira vista confuso. O público nos vê na sala, muitas vezes em atividades banais, como conversar descontraidamente, descansar ou tomar café, e não tem certeza se aquilo é performance. E muito menos que é performance de longa duração. Não se sabe se aquilo é arte, ou se é vida, ou as duas coisas. Achamos esta confusão saudável. Em arte, é bom quando as certezas são desafiadas. Por exemplo, os conceitos de performance e performance de longa duração não deveriam ser fechados em linhas muito certas. Gostamos de conceitos que tenham limites formados e gostamos de atuar nesses borrões. Ali, onde os conceitos perdem a sua certeza, instalamos uma crise, ou seja, colocamos esses conceitos em uma perspectiva crítica e jogamos com a incerteza que isso gera. Criar problemas para os conceitos é tarefa política do artista. Grupo Empresa. Obrigada. So, as they are here, como eles estão aqui, nesse grupo grande, eu gostaria de pedir para o público, se vocês tiverem alguma pergunta do trabalho do Grupo Empresa, pergunte para eles, porque eles estão bem aqui em frente e eles podem responder. Eu acho que agora a gente tem que ser democrático, também para esse lado. Ele vê vocês de costas, mas também tem perguntas. Todos vimos o filme. Is there any place that you can? Tem mais perguntas? Vem aqui para frente, tem um microfone. Quem quiser fazer pergunta, usem os microfones. Eu queria dizer que eu me identifiquei profundamente, porque eu pedi demissão antes de chegar aqui. E aí era exatamente isso que estava acontecendo no lugar onde eu pedi demissão. Queria agradecer. É a coincidência, né? A vida. Perguntas desse lado? Agradecer por ter subido ao palco para ir para um lugar que eu estava confundido e acabei achando que era aqui e depois fui aqui para frente. Gratidão. A moça não deixou, mas tudo bem, mas eu subi mesmo assim. Eu sou professor, achei legal que essas vozes lembram muito uma sala de aulas. Gente, boa noite. Eu quero tentar entender a resposta de vocês sobre qual a interação mais inusitada que já ocorreu do público quando vocês estavam se apresentando.
por exemplo, alguma situação em que vocês estão se machucando, fazendo algum tipo de esforço e as pessoas quererem interagir de perto mesmo. Gostaria que vocês compartilhassem e quero ver se eu consigo entender com todas as respostas simultâneas. Hi, good evening. Meu nome é Erika. Eu gostaria de saber de vocês sobre o vídeo. Como vocês lidam com a questão da dor física? Como quando ele batia a cabeça e quando aquilo sangrava? E como que o performer, como é você passar por aquilo, como você lida com a questão da dor física? Eu acho muito interessante a gente continuar perguntando, é muito divertido ver, mas, da primeira vez, quando estávamos lendo o manifesto, era muito legal ver a cara do público, eu me levantei muitas vezes, porque haviam pessoas que estavam assim realmente bem concentradas, haviam caras, expressões muito interessantes, e vocês, o público estava realmente compenetrado, assim, lendo, mesmo que tivesse toda essa mistura, eu achei isso genial. Eu estou impressionado como é que é interessante a proposta de vocês e efetiva, quer dizer, quebrar o conceito, vocês não se deixam aprisionar por nenhum tipo de conceito. A menor tentativa de circunscrever qualquer definição vira uma bagunça, ou seja, algo a ser inventado. Né? What's the question? Qual que é a pergunta? A sua pergunta para eles, qual que é? Yes. Yes, that's it. That's a question. Sim, essa foi uma pergunta. Não tem pergunta. The question is no question. Because you don't. Yeah. Boa noite. Eu gostaria de perguntar se isso que vocês fizeram, essa manifestação, essa apresentação nos megafones, é para pessoas que vêm de fora de São Paulo, como a Marina, que vem de fora do Brasil, do exterior, não frequentarem a 25 de março? É um aviso isso? Posso fazer aqui? Ou tem do lado de lá, do lado de cá? O Salvador Dalí tem uma frase famosa, ele diz assim, a diferença entre o louco e o artista é que eu, quer dizer, entre o louco e eu é que eu não sou louco. Eu queria saber se vocês fazem essa distinção ou se vocês vivem em estado de arte permanente, se isso se confunde, e ainda complementando a pergunta, vocês moram juntos, vocês vivem o tempo todo nessa loucura? Vocês começam, por exemplo, eu vou pegar um ônibus e aí você fala, não, agora eu vou fazer uma performance, e você decide que vai fazer uma performance
Como é que é esse processo criativo de vocês? Assim, existe um limite mesmo ou vocês borraram os limites e estão fora da casinha? Boa noite. Essa é uma pergunta que não é só minha, né, mas é uma dúvida que eu tenho também. Se vocês acham que toda unanimidade é burra? Vocês têm um líder para falar por todos ou só vão responder todo mundo junto? Quem teve a ideia? A pergunta desse lado aqui. Boa noite. Boa noite. Às vezes eles até saudam em uníssono. Bom, poderia fazer essa pergunta na mesa de bar, mas vou aproveitar. Acho que tem a ver com a pergunta daquele colega. Como é que é colocar o desejo individual e o limite individual do corpo no coletivo? E visto que vocês passaram aí pelos serões, eu acompanhei. Enfim, respondam. Obrigada pela cachaça. Certo, parece que não tem mais perguntas. Sorry, it's all group here. Tem um grupo aqui, eu não tinha visto. Tem um grupo aqui ainda, desculpa. Não, o pessoal de lá acabou com a nossa graça aqui. Bom, acho que essa é a pergunta de
Não ainda? So, I just want to say eu gostaria de dizer algo. O grupo empresa, eles são muito especiais. Eu quero falar com eles aqui, bem na frente deles. E o que é incrível deles é que eu nunca vi ninguém liderar esse grupo. Eu nunca vi eles acordarem em nada. Eu nunca os vi. Eles estão sempre discutindo. 10 dias de discussão pesada, depois eles fazem a performance. Depois, mais 10 dias de discussão e performance. 10 dias de discussão pesada, depois a performance. Sempre que eu vejo a obra, tudo funciona como um relógio suíço, tudo está no seu lugar devido, todo mundo sabe o que fazer e o seu lugar. Tem uma sincronicidade, é incrível. E isso aqui é paixão pura. Eles não moram juntos, eles vêm aqui, eles se visitam, eles vão e vêm. E eles só ficam juntos para tomar café e cachaça. Essa é a unidade que eu vejo, mas é um grupo muito especial. Eles são únicos, eles são brasileiros de verdade e a gente tem que parabenizá-los. Eles fizeram um trabalho maravilhoso. Eu não lembro a palavra em português. A palavra em português qual que é? Beterraba. O que é? The prize. Marco Antônio Vilaça. God. So, vamos parabenizá-los. Muito, muito obrigada. E vejo vocês amanhã. Ok, now. Não vão embora. Vocês têm que ver o meu manifesto agora. Não vão embora. Fiquem por aqui. Não, não uso isso. Bruno. Bruno. Bruno? Onde está o Bruno? Eu preciso do tradutor. Bruno, obrigado por vir. 2, 2. So, now... It's this group. Agora é esse grupo aqui. Agora é esse grupo aqui. Vocês vão ficar de fora. Come on, you had a real full impact here. Vai, vocês tiveram a parte divertida aqui já. So how we like to do with this group is different. I made this manifesto and I never did it this way. I always read my manifesto and that's it. Com esse grupo eu vou fazer diferente. Eu escrevi o meu manifesto e, como sempre, eu vou ler. But I like actually that I'm telling in English and you're repeating in Portuguese, so we make kind of opera. Mas eu vou fazer da seguinte forma: eu vou ler em inglês e vocês vão repetir depois em português. Então a gente vai fazer uma espécie de ópera. Okay, so I'm saying very loud and you all unified repeat it in Portuguese. Então eu vou falar bem alto e todos vocês vão repetir juntos em português. In this way we can memorize. Assim a gente se lembra. An artist should not lie to himself or others. O artista não deve mentir para si mesmo ou para os outros. Together. Ah, sounds good, but we should put some more energy. Muito okay. Bom, mas vamos botar mais energia aí, pessoal. An artist should not steal ideas from another artist. O artista não deve roubar ideias dos outros artistas. O artista não deve roubar ideias dos outros artistas. You hear this? Okay. Vocês ouviram, né? An artist should not compromise for himself in regards to the art market. O artista não deve fazer concessões para si mesmo por conta do mercado da arte. An artist should not kill another human being. O artista não deve matar outro ser humano. O artista não deve matar outro ser humano. An artist should not make himself an idol. O artista não deve se transformar num ídolo. O artista não deve se transformar num ídolo. An artist should not make himself an idol. O artista não deve se transformar num ídolo. O artista
An artist should not make himself an idol. O artista não deve se transformar num ídolo. An artist should not fall in love with another artist. O artista não deve se apaixonar por outro artista. An artist should not fall in love with another artist. O artista não deve se apaixonar por outro artista. An artist should develop an erotic point of view on the world. O artista deve desenvolver um ponto de vista erótico sobre o mundo. O artista deve desenvolver um ponto de vista erótico sobre o mundo. An artist should be erotic. O artista deve ser erótico. O artista deve ser erótico. An artist should be erotic. O artista deve ser erótico. O artista deve ser erótico. An artist should suffer. O artista deve sofrer. From the suffering come the best work. Do sofrimento que vem os melhores trabalhos. Do sofrimento que vem os melhores trabalhos. Suffering bring transformation. O sofrimento traz a transformação. O sofrimento traz a transformação. Through the suffering, an artist transcends his spirit. Através do sofrimento, o artista transcende o seu espírito. Through the suffering, an artist transcends his spirit. Através do sofrimento, o artista transcende o seu espírito. Através do sofrimento, o artista transcende o seu espírito. An artist should not be depressed. O artista não deve ser deprimido. O artista não deve ser deprimido. Depression is disease and should be cured. A depressão é uma doença e deve ser curada. Depression is not productive for an artist. A depressão não é produtiva para um artista. A depressão não é produtiva para um artista. Depression is not productive for an artist. A depressão não é produtiva para um artista. A depressão não é produtiva para um artista. An artist should not commit suicide. O artista não deve cometer suicídio. Suicide is crime against the life. O suicídio é um crime contra a vida. O suicídio é um crime contra a vida. An artist should look deep inside himself for inspiration. O artista deve mergulhar profundamente dentro de si para buscar inspiração. O artista deve mergulhar profundamente dentro de si para buscar inspiração. The deeper he looks inside himself, the more universal he becomes. Quanto mais profundo ele mergulhar, mais universal ele se tornará. Quanto mais profundo ele mergulhar, mais universal ele se tornará. An artist is universe. O artista é universo. O artista é universo. An artist is universe. O artista é universo. O artista é universo. An artist is universe. O artista é universo. The artist should not have self-control about his life. O artista não deve ter autocontrole sobre a sua vida. O artista não deve ter autocontrole sobre a sua vida. The artist should have total control about his work. O artista deve ter total controle sobre o seu trabalho. O artista deve ter total controle sobre o seu trabalho. The artist should give and receive in the same time. O artista deve dar e receber ao mesmo tempo. O artista deve dar e receber ao mesmo tempo. An artist create his own symbols. O artista cria seus próprios símbolos. O artista cria seus próprios símbolos. Symbols and artist language. Os símbolos são a linguagem do artista. Os símbolos são a linguagem do artista. The language must be translated. A linguagem deve ser traduzida. Sometimes it's difficult to find the key. Às vezes é difícil encontrar a chave. Às vezes é difícil encontrar a chave. Sometimes it's difficult to find the key. Às vezes é difícil encontrar a chave. An artist should understand the silence. O artista deve entender o silêncio. O
An artist has to create a space for silence to enter his work. O artista deve criar um espaço para o silêncio entrar no seu trabalho. O artista deve criar um espaço para o silêncio entrar no seu trabalho. Silence is like an island in the middle of turbulent sea. O silêncio é como uma ilha no meio do mar turbulento. An artist must make time for the long period of time of solitude. O artista deve dedicar tempo para longos períodos de solidão. O artista deve dedicar tempo para longos períodos de solidão. Solitude is extremely important. A solidão é extremamente importante. A solidão é extremamente importante. Away from home. I'm sorry? Away from home. Away from home. Longe de casa. Longe de casa. Away from studio. Longe do ateliê. Away from ateliê. Away from family. Longe da família. Longe da família. Away from friends. Longe dos amigos. Longe dos amigos. An artist should stay for long period of time at the waterfalls. O artista deve passar longos períodos de tempo em cachoeiras. An artist should stay for long period of time in exploding volcanoes. O artista deve passar longos períodos de tempo em vulcões em erupção. O artista deve passar longos períodos de tempo em vulcões em erupção. An artist should stay for long period of time looking at the fast running rivers. O artista deve passar longos períodos de tempo olhando para rios de correnteza rápida. An artist should stay for a long period of time looking at the horizon where the ocean and sky meet. O artista deve passar longos períodos de tempo olhando para o horizonte onde o oceano e o céu se encontram. O artista deve passar longos períodos de tempo olhando para o horizonte. Okay, let's get better together. An artist should stay for a long period of time looking at the stars in the night sky. O artista deve passar longos períodos de tempo olhando para as estrelas no céu da noite. O artista deve passar longos períodos de tempo olhando para as estrelas no céu da noite. An artist should avoid going to the studio every day. O artista deve evitar ir para o ateliê todos os dias. O artista deve evitar ir para o ateliê todos os dias. An artist should not treat his work schedule as a bank employee does. O artista não deve lidar com o seu cronograma como um funcionário do banco faz. O artista não deve lidar com o seu cronograma como um funcionário do banco faz. An artist should explore life and the work only when an idea comes to him in a dream or during the day as a vision that arises as a surprise. Let's go together. An artist should explore... O artista deve explorar a vida e o trabalho só quando uma ideia vem a ele em forma de sonho ou, durante o dia, em forma de visão que chega como uma surpresa. Good memory. What about you? Sua vez. An artist should explore his life. Let's try. O artista deve explorar sua vida e seu trabalho. Só quando uma ideia vem até ele em forma de sonho. Só quando uma ideia vem até ele em forma de sonho. Ou em forma de uma visão que chega como uma surpresa. An artist should not repeat himself. O artista não deve se repetir. O artista não deve se repetir. An artist should not overproduce. O artista não deve produzir em excesso. O artista não deve produzir em excesso. An artist should avoid his own art pollution. O artista deve evitar a poluição da sua própria arte. Buddhist monk advise
It's the best to have 9 possessions in their life. Os monges budistas sugerem que é melhor ter apenas 9 pertences durante a sua vida. One robe. Sorry, again. Buddhist monks advise that it's best to have 9 possessions in their life. Monges budistas sugerem que é melhor ter 9 pertences durante a vida. One robe for the summer. Uma roupa para o verão. One robe for the winter. Uma roupa para o inverno. One pair of shoes. Um par de sapatos. One begging bowl for food. Uma tigela para comida. One mosquito net. Uma rede de mosquitos. One prayer book. Um livro de orações. One umbrella. Um guarda-chuva. One mat to sleep on. Um colchão para dormir. One pair of glasses if needed. Um par de óculos, se necessário. An artist should decide for himself the minimum personal possession that he should have. O artista deve decidir por conta própria quais são os 9 pertences que ele deve ter. The artist should have more and more of less and less. O artista deve ter mais e mais de menos e menos. An artist should have friends that lift his spirit. O artista deve ter amigos que elevam o seu espírito. Enemies are very important too. Os inimigos são muito importantes também. The Dalai Lama said it's easy to have compassion with the friends, but much more difficult to have compassion with enemies. Dalai Lama disse que é muito fácil ter compaixão pelos amigos, mas muito mais difícil ter compaixão pelos inimigos. An artist should learn to forgive. O artista deve aprender a perdoar. An artist should learn to forgive. O artista deve aprender a perdoar. An artist should be aware of his own mortality. O artista deve ter consciência da sua própria mortalidade. For an artist, it's not important how he lives his life, but also how he dies. Para o artista não é só importante como ele vive a vida e também como ele morre. An artist should look at the symbols of his work for the signs of different death scenarios. O artista deve observar os símbolos da sua obra e procurar pelos sinais de diferentes cenários da morte. The artist should die consciously without fear. O artista deve morrer conscientemente sem medo. The artist should die consciously without fear. An artist should give instructions before the funeral so that everything is done the way he wants it. O artista deve dar instruções para o seu funeral para que tudo saia do jeito que ele quer. The funeral is the artist's last piece before leaving. O funeral é a última obra de arte do artista antes dele partir. The funeral is the last art piece before leaving. The funeral is the artist's last piece before leaving.
Thank you. Thank you. So, então. Any questions? Tem perguntas? Anyway. De qualquer maneira, eu estava pensando, essa foi a ideia de hoje, dois manifestos, e eu também estava pensando em falar sobre o método, mas já está tarde, eu não tenho mais certeza. Vocês querem mais falar sobre o método? Então, nesse caso, a gente tem um método aqui, muitas pessoas já o fizeram, muitas pessoas... Eu queria ouvir suas opiniões, porque eles fizeram o método, eles saíram, e eu não os vejo, eles vão para casa. Então, eu gostaria também de falar um pouco sobre o método e a intenção do método antes de começarmos as discussões. Então, eu vou convidar a Lindsay para vir ao palco. Precisamos de outro microfone. Mais um microfone. Trabalhamos juntos já há muito tempo e a Lindsay desenvolveu a sua própria técnica de como trabalhar com os facilitadores, como criar o método, como preparar o público para criar esse espaço energético para eles. Eu gostaria que ela falasse um pouco da preparação, porque a maior parte das pessoas já fizeram o método aqui. Olá. A gente, quando vai fazer o método, alguém gosta do método, a gente tem que ter uma equipe que facilite esse método, que o torne possível, porque sem as pessoas facilitando o método, não dá para ter a experiência que vocês tiveram. Quando eu cheguei aqui, eu vou explicar. Primeiro, os facilitadores. Quando viemos aqui, a Paula Garcia, que eu trabalha comigo, com a Marina, começamos a entrevistar as pessoas para serem facilitadores. Procuramos pessoas diferentes, pessoas que tinham interesse em performance, claro, as pessoas que tiveram experiência já em performance eram artistas performáticos. Também buscamos as pessoas de todos os tipos de background, depende mais da energia. E do seu interesse em ser facilitador de um grupo grande de pessoas. Então, entrevistamos muitas pessoas, escolhemos quantos facilitadores? 60? 60. A gente tem um grupo surpreendente de facilitadores aqui, 6 pessoas supervisando, então eles trabalham em turnos dentro do método todo dia para que a experiência seja possível. O treinamento consiste em 3 dias intensos para desenvolver o treinamento. A gente pegou o workshop da Marina, Cleaning the House, e esses workshops foram originalmente feitos para treinar os performers para trabalhos de longa duração. São exercícios de longa duração com foco em concentração, no enduro, limites físicos e mentais. Ela falou quando ela apresentou o Cleaning the House numa das palestras. Então, a gente fez uma versão condensada, passando pelo treinamento. Quando eles começam o método, é uma experiência muito intensa. Tem todas as ferramentas que eles precisam para ajudar ao público ter a melhor experiência. As ferramentas também para focar. Imagina você estar trabalhando num método por 2 meses e depois de 3 ou 4 semanas você vai fazer a mesma coisa todos os dias. Isso carrega muito espaço energeticamente. Com 100 pessoas num grupo, você se torna muito cansado e é difícil focar. Então, a gente dá tudo o que eles precisam para concentração, para manter essa energia viva e focada para eles e para o público. Da maneira que o método funciona, todos já fizeram, você vai para um espaço de exercício. Você tem o vídeo, você acompanha o vídeo. Isso é importante porque o método, originalmente, quando existiu o método em Milão, alguns anos atrás, só havia 3 exercícios. Sentar, em pé e deitado. Tinha um aquecimento bem rápido. E aqui no Brasil, o método, a experiência é muito maior. A gente
adicionou a caminhada em câmera lenta, tem os exercícios, os três anteriores continuam na posição e você tem a caminhada em câmera lenta. Então, você está em ação, mas também está descansando ao mesmo tempo e funcionou em complemento muito bem. Também tem os 30 minutos, 15 minutos, basicamente, de aquecimento, porque é importante. Se você vai fazer uma experiência diferente no espaço, é importante chegar lá fisicamente. Então, tem estágios de chegada para o corpo e para a mente. Se você caminha na rua, você está no metrô, está num táxi, conversa com milhões de pessoas que entram, vai fazer exercício, aí é mais difícil. Então, tem essa preparação para te ajudar a acalmar a sua mente, a sua respiração e realmente chegar no lugar. Mais do vídeo. E nesse vídeo, a gente acorda os sentidos, que é importante. Quando você está dentro do método, você está quieto, você não tem celular, tudo isso é guardado no armário, não tem nenhuma distração. Você acorda os seus sentidos, os cinco sentidos e a respiração, você consegue absorver todos os detalhes da experiência de uma maneira bem calma, que está mais destacada na sua mente. A caminhada em câmera lenta. Você tem o fone de ouvido que bloqueia o som e ele isola você. Você tem uma experiência pessoal no espaço e você tem uma experiência comunitária com as outras pessoas que estão lá presentes. A caminhada em câmera lenta é incrível, porque ele se torna meditação. Muitas formas de meditação têm a caminhada. Você acalma a sua respiração e é surpreendente, porque você diminui a sua respiração, o seu corpo, e ao fazer isso, você diminui o seu universo à sua volta. Então, esse planeta tem sua própria órbita por aquele período de tempo. Aqui são as torres. Você quer falar sobre isso? São as torres de cristal, você tem os chakras. Isso foi a coisa mais intensa aqui no SESC. As pessoas têm muita energia circulando também da pessoa do outro lado da torre. Então, a gente teve que modificar um pouco o seu uso. Tem muitos slides dele. Para mim, é interessante, volte um slide. É interessante a abordagem diferente das pessoas para os cristais. Alguém tem que encostar no cristal, outros chegam só perto, todos eles têm reações diferentes. E agora, a gente está coletando essas reações. É interessante estudar e ver como vamos melhorar, aprimorar, como vamos adicionar mais elementos a esse exercício. O das cadeiras. Diferentes tipos de cadeiras, três estilos, todas feitas de madeira, cristal, também tem bancos. O fluxo do método é bem específico, porque você está em pé e depois sentado ou deitado, depois em pé e sentado. Você não fica em pé nem sentado por uma hora. Algumas pessoas sentam, fecham os olhos, outros deixam os olhos abertos. Depende do público, eles decidem. A gente teve que adicionar também o espaço. Foi tão incrível para esse trabalho, porque ela incluiu já as pedras, os rios, o fogo, a terra. Está tudo lá. A gente só adicionou os exercícios à estrutura que já existia. As camas, que as pessoas dormem, muitas dormem. Às vezes, a gente tem que acordar, e é difícil acordá-los. E
E eu acho que muitas pessoas dormem. É normal dormir, você está cansado no meio do dia, você deita e dorme, mas você dorme porque essa plataforma que ela criou te dá a permissão de fazer nada. Você não tem responsabilidade, você não tem telefone, você não tem que olhar nada, ninguém vai te alcançar naquele momento. É meio quando que você entra no avião, mas é muito menos estressante, pelo menos para mim. Você pode dormir e você se sente dentro de você mesmo, você não se preocupa com mais ninguém. Eu gostaria de dizer algo sobre essa culpa de não fazer nada. A gente sempre tem isso. Desde criança, a gente, na verdade, nunca se permite não fazer nada. Mesmo que você está em casa, você não está fazendo nada, seus pais entram no quarto e falam, o que você está fazendo? Você pega um livro, finge ler, finge que está fazendo lição de casa. E o importante é não fazer nada, porque ao não fazer nada, tudo começa. Na verdade, você tem que ter esse momento de silêncio total e descanso. Na verdade, as coisas chegam a você. E o fazer nada, você fica entediado. Você se entedia facilmente, porque nos dias as pessoas se entediam, porque não tinha TV, não tinha telefone, e eles tinham que lidar com esse tédio. Aí vem a poesia, vem os escritos bonitos, e a gente tenta, está sempre se divertindo. E isso sai de você. Então, você tem essa ideia de não fazer nada, e a gente não sabe o que fazer com o nada. A gente não sabe nem lidar com o nada. E esse tipo de ferramenta que a gente fornece é esse momento de descanso total, onde você pode chegar nesse outro espaço, um espaço de pura tranquilidade. Eu gostaria só de essa oportunidade, eu sei que muitos de vocês aqui a empresa está dando sinais de vida? Eu gostaria dessa oportunidade de agradecer todos os facilitadores que fizeram o método, supervisores, porque eles fizeram um trabalho surpreendente, foi muito difícil. Todos que passaram pelo método, vocês devem a eles, vamos agradecê-los. Verdade. Lindsay, muito obrigada pessoalmente por tudo. Parece que é o final, mas eu queria ouvir da sua experiência, de alguém aqui que fez o método, a experiência pessoal, não uma pergunta para mim. A gente já fez muitas perguntas, mas algo que você gostaria de me dizer. O que a gente pode melhorar? Como que foi a sua experiência? Eu gostaria de... O senhor Miranda, o senhor fez o método? Certo, eu gostaria de ouvir da sua experiência. Da sua experiência pessoal. Diga-me. Você quer que eu diga da minha experiência? Meu Deus. Bom, eu fiz o exercício e foi muito... Ah, ok. Em português, pode ser? Claro, também não poderia ser em outra língua, mas tudo bem. Então, eu fiz o exercício e foi muito revelador para mim. Em primeiro lugar, esse grande esforço de concentração, de ruptura, de sair do dia a dia, da agitação, enfim, das preocupações, do que tem que fazer, do que já fez, para onde vai depois, enfim. Esse desligamento, essa absoluta tentativa de isolamento total. Então, isso, para mim, foi realmente muito... positivo, esse aquecimento inicial, não é? E, posteriormente, as tentativas de cumprir cada uma daqueles momentos, sem a preocupação de desempenho, não é? Porque, na realidade, a questão do desempenho é muito relativa, depende de cada pessoa, de cada momento, se você consegue caminhar com aquela lentidão absoluta e total, fazer, sei lá, 80 metros ou 100 metros em meia hora, é uma tentativa realmente extraordinária, é quase que uma Olimpíada ao contrário. Então, para mim, não era muito fácil
fazer esse tipo de exercício. Eu fiz perto da parede por razões de comprometimento do meu joelho, mas em resto foi tudo bem. E os outros exercícios todos foram bastante importantes. Por quê? Porque há um mergulho dentro de si mesmo, é uma tentativa de você entender o que eu estou fazendo aqui, por que eu estou fazendo isso, quais são as características desse momento, por que é importante esse silêncio, isolamento, a tentativa de se descobrir, de perceber algo que você não vê normalmente dentro de você mesmo, né? E fazer isso de uma maneira disciplinada, quase que coletiva, com uma seguindo uma metodologia, seguindo uma proposta, seguindo algo que é, de alguma forma, intencional. Não é uma coisa que você faz por acaso, você faz com uma intenção e você tem aquele desejo, aquela vontade de fazer realmente. Não tem caráter, do ponto de vista, assim, digamos, nem religioso, nem político, nem... Não é uma tentativa de tornar você mais ou menos, mas simplesmente se descobrir. Eu achei um momento muito especial, me fez muito bem. Thank you. Obrigada. So, I just would like to hear Eu gostaria de ouvir outras opiniões. I just want to say one Eu gostaria thing de falar uma just coisa, moment. Só um minutinho. Eu queria falar algo que você falou que so much é muito mais fácil fazer isso com um grupo do que fazer o mesmo exercício em casa. Por isso que a gente vai para a academia. A gente vai para a academia porque tem a experiência em grupo. Você nunca vai fazer exercício em casa. Eu nunca faço em casa. Então, é a mesma razão. Eu acho que é importante você criar essa sensação de grupo. Eu fiz hoje à noite o método, às 5h30 da tarde. Primeira coisa, a ideia de relaxamento inicial, de uma mistura de relaxamento e tensão, porque os movimentos são muito rápidos no início do aquecimento, e eu senti um pouco a falta de um relaxamento de pescoço que não tem, uma coisa bem ampla de pescoço, eu acabei fazendo por conta própria, uma conexão cabeça e corpo. A partir daí, eu fiz um método, agora... 1,80 m é diferente de 1,60 m, então deu vontade de descer ou subir os cristais. Eu estava pensando em alguma traquitana de colocar esses cristais na altura que a gente quer. Essa era a coisa que eu senti. Sem dúvida, a gente tem uma inter-relação muito grande de querer tocar. Eu encostava o nariz, encostava a testa. Então, isso era realmente muito agradável. E no restante, eu acredito que... eu não sabia exatamente o que ia acontecer. Aí, no meio do caminho, eu acabei tirando o sapato, porque eu descobri que tinha que andar, mas que eu não conseguia andar de tênis, né? Aquilo lá é impossível. Então, era mais essas questões. Eu acredito que eram detalhes dessa natureza de tamanho só, que aí me confundiu um pouco. Mas achei, da minha conexão comigo e com o espaço, é impressionante. Eu nem imaginava que ia funcionar dessa maneira. Muito obrigado. Thank you. Thank you so much. This is going to be lots of interesting talks. Isso vai ser muito interessante, todas as conversas. I'm going to sit on this Eu vou rolling chair. Sentar nessa cadeira que anda aqui. Is this my room? Yes. Ah, great. Ótimo. Yes. Boa noite, Sesc. Boa noite, Marina. É um prazer enorme estar aqui com você. Em primeiro lugar, eu quero te passar a minha gratidão por você trazer seu método aqui para o Brasil. Eu acho que é muito importante para a gente. Eu estou profundamente agradecida. E eu queria saber como, em que momento da sua vida, o aqui e agora se tornou tão importante e como que você associou isso à respiração. Se isso foi um momento, se desenvolveu, ou se alguma coisa na sua vida pessoal te fez... ficaram aqui agora, te mostrou a importância que é a gente estar aqui agora. But you know, in my life, na minha vida,
Eu não tenho muita experiência dessa minha vida porque eu sou preguiçosa. Eu gosto de fazer as coisas que eu gosto o tempo inteiro. É por isso que eu sempre coloco tarefas muito altas no meu trabalho. E essa não mudou a minha vida. É o trabalho que me muda. E no trabalho eu aprendo tudo. Eu aprendo que, na verdade, não dá para eu sentar por muito tempo sem controlar a respiração. Eu aprendi que eu tenho que... Se eu quiser mudar o padrão da dor, se eu não fizer uma respiração específica, eu aprendi que a minha concentração ela não está 100%, é porque eu respirei errado. Então, a respiração ficou muito importante. E eu entendi, quanto mais agorosamente a respiração, mais concentração você tem. Eu também entendi que piscar tem a ver com pensamento. Quando você pisca, você pensa. Quanto menos você pisca e respira vagarosamente, você cria um centro no seu corpo. E isso vem da experiência do trabalho de longa oração. Eu não tive essa experiência na minha vida. Obrigada. Boa noite, eu sou a Marina. Meu nome é Fernando Sete. Eu sou de Belo Horizonte, não sou aqui de São Paulo. E eu vim para o método e para as suas palestras, procurando perguntas a mim mesmo. E eu acho que o método foi interessantíssimo por isso. Eu acho que eu pude experimentar um pouco do que você passa, ou passou, ou criou para as suas performances. E dentro do método, a parte que mais me tocou e mais me chocou foi a do olhar. Como é difícil toda aquela parte, apesar de ter sido pequeno, e pensei no seu trabalho feito antes, né, das cadeiras, que me impressiona, e eu acho que é uma nova dimensão mesmo dessa relação performance, da relação humana, que hoje é tão importante, como é que a gente não se comunica, né? Isso, para mim, então, essa resposta, a pergunta que eu vim a mim mesmo, que eu tenho desenvolvido um trabalho, vídeo performance com outras pessoas, e baseado nessa questão do diálogo e da comunicação. Então, acho que, para mim, naquele momento, foi muito importante. Me respondeu e me levou a dimensões que eu não imaginava. Então, eu achei muito, muito bom, muito importante, e gostei de ter participado, de ter feito, e eu para entender um pouco a pincelada aí da sua vida e da sua performance. Obrigado. Sabe, é muito importante, só para te responder, o que aconteceu com você. Normalmente, quando você vai para algum lugar, você olha para a ópera, você olha alguma coisa, você vê um filme e você não está participando, você está olhando algo, mas aqui você está, na verdade, se colocando no centro e você entende por dentro. Isso é muito valioso na compreensão. Você não está olhando algo, mas você é parte de algo. E é isso que eu tento fazer no método, que as pessoas tenham suas próprias experiências, porque ninguém pode te passar a experiência sua. E é isso que eu espero que isso possa ter ajudado no seu próprio trabalho. E realmente me ajudou, porque eu já comecei a buscar isso e, depois que eu passei por isso, eu tenho uma outra dimensão para continuar meu trabalho. Obrigado. Boa noite, Marina. Quando eu vi a propaganda do método e soube que você estaria aqui, eu me inscrevi na hora, fiquei super ansiosa, feliz, não marquei nada para o dia, porque eu queria estar aqui completamente. E foi a experiência mais difícil e horrível que eu tive na minha vida. That's very good. Pois é. O Sufi falava, o pior é o melhor. Eu me senti muito mal. Eu ficar sem o som, sem estímulo algum, provocou muitas sensações. Eu entrava em transe e saía automaticamente olhando para a parede branca. Começou a dar dor de cabeça, começou a dar um mal-estar terrível. Eu pensei em desistir. Eu falava, meu Deus, mas não deu meia hora sentada ainda, não acaba. E eu achava que eu era completamente preparada para isso, que eu era tranquila. E eu falei, vou desistir. E aí eu olhei para os olhos do meu facilitador, que era super amoroso, super bem treinado, mas ele tinha algo muito bom dentro dele. E eu falei, não tem ninguém me machucando,
Não tem ninguém me forçando. A única coisa que está me fazendo mal é estar comigo. E eu mas eu saí jurando que eu nunca mais ia fazer aquilo de novo. Mas aí eu saí do método morrendo de fome. Eu comi um cachorro quente, uma porção de batata frita, uma empadinha de frango e um monte de refrigerante. E aí eu percebi que eu ia fazer de novo até eu aguentar ficar comigo. A segunda vez foi fantástica, foi incrível, foi sublime. E você, o seu método mudou a minha forma de viver. Eu vivo muito melhor. Eu vim todos os encontros com você, todas as palestras, e foi fantástico. Maravilha, obrigada, muito obrigada. Sabe, se você desiste rápido, nada acontece. É por isso que a gente fala que você tem que ir além dos seus limites. Os limites se tornam cada vez mais distantes e a sua experiência é diferente. Você tem que impulsionar seus limites. A gente gosta de fazer as coisas que gosta e não mudamos nunca. Faça as coisas assim, mas na sua vida, obrigada. Thank you. Oi, Marina, boa noite. Eu fiz o método uma só vez. Eu fiz muito teatro e estou atualmente fazendo um curso de dança. E também, com outras coisas que eu faço na minha vida mesmo, eu já tinha o costume de fazer esses exercícios de concentração. Experimentei a mesma sensação posando como modelo ou até trabalhando de estátua. Eu achei mais... Eu acho que é muito interessante para as pessoas que não têm nunca essa oportunidade, para elas, para essas pessoas que nunca têm essa oportunidade de ter uma motivação para fazer isso, é excelente. E como pessoa que já pratica isso um pouco no dia a dia, consegui chegar a um nível de concentração muito grande. Na caminhada, eu não cheguei ao final da parede. E depois dos 30 minutos, eu estava... Nossa, agora que eu estou aquecida, acabou. Mas eu vou tentar fazer em casa. Uma coisa que eu realmente me senti intrigada, eu pensei que o facilitador é que ia dar os exercícios, e, de repente, eu vejo aquele vídeo e, não sei, me senti um pouco distante, massificada, talvez. Achei... Senti falta do contato de uma pessoa real. Foi a única coisa assim, que eu fiquei um pouco chocada. E isso dos tamanhos tem a ver também. Eu queria muito não fazer o método de novo, mas experimentar o método nessas umas peças que tem na exposição, que você deve ficar com a testa, os genitais ou o coração. E, realmente, né, eles ficam... aqui, ou na minha garganta, ou na minha barriga. E fiquei bem frustrada por causa disso. Mas, porque eu sou baixinha, né? Eu tenho 1,64. E eu pensei, bom, lá é da Iugoslávia, talvez lá todo mundo seja alto. Gente, é isso. Mas, outra coisa. Eu já sei que tem... Você pesquisou muito em outros países, outras culturas, que tem essa... coisa de se concentrar e ter esse momento de solidão. E se você pudesse falar um pouquinho, porque eu sei que até alguns diretores de teatro já faziam esse tipo de exercício. Assim, quais foram... Eu li o livro também que tem lá no espaço do Vesúvio, do workshop, né? Tem exercícios de larga duração. Queria saber se você se inspirou, assim, mais ou menos em que culturas você se inspirou e se algum diretor ou artista ocidental tenha te inspirado isso. Obrigada. Primeiramente, eu gostei muito do seu comentário sobre o vídeo. Claro que é melhor fazer isso com uma pessoa ao vivo, mas é difícil organizar isso, porque alguém tem que estar lá o dia inteiro para passar os exercícios. Então, tem uma questão de orçamento, mas a gente vai melhorar isso. A respeito dos exercícios,
É uma compilação de coisas diferentes que eu vi nas minhas viagens. Muitos dos exercícios vieram da Vipassana, que é um dos exercícios indianos da caminhada em câmera lenta. Vieram alguns exercícios que eu mesma descobri durante meus workshops, dos meus retiros em países diferentes. Mas é uma mistura, eu acho, que de culturas distintas que funcionam. E é uma mistura bem simples. A gente tem que pensar na simplicidade sempre. Então, alguma coisa veio da minha experiência como na arte performática, como sentar, a observação, olhos nos olhos. E desculpa pelo tamanho dos cristais, mas a gente pegou os tamanhos como média do brasileiro. Parece que o trabalho não foi tão bom, mas da próxima vez a gente melhora. Alguns são muito altos, outros muito baixos. Não dá para fazer nada. Eu vou tentar melhorar. Eu vou tentar imaginar uma maneira de movimentar esses cristais num tamanho bom. Obrigada, de qualquer maneira. Obrigada. Eu gostaria de pedir para a gente fazer a última rodada de impressões, se estiver ok para você. Está todo mundo protestando, vamos ver. Tem um diretor aqui, ele pode fazer as regras novas. Vamos ver. Boa noite, Marina. Em relação ao que você perguntou do método, eu fiz no dia 24, na última sexta-feira, e uma coisa que me chamou bastante atenção é em etapas, né? São 4 etapas, de acordo com os exercícios, e eu comecei pela caminhada, em câmera lenta, e acredito que isso já tenha sido um preparo para as outras etapas. Eu fiquei pensando se eu tivesse começado, por exemplo, em ficar de pé, se eu teria a disposição física e mental para continuar com os outros. Então, como os grupos foram divididos, né, por etapas, eu acredito que a experiência tenha sido diferente para cada um, cada grupo que começou por um exercício diferente. Ao término do método, o que mais impressionou foi tirar os tampões, porque só isolando totalmente o barulho, né? Quando tira, é que a gente tem a noção do quanto de barulho que nós estamos expostos o tempo todo. E aí, a pergunta, gostaria de fazer uma pergunta em relação ao tempo, como você administra o seu tempo. E, falando em tempo, no livro que foi lançado sobre a sua obra até o momento pelo SESC, agora, eu vi uma foto de você fazendo tricô. E aí eu gostaria de saber se essa é uma das maneiras que você usa para utilizar o seu tempo. E se eu poderia te dar um presente. Não é tricô, mas é um novelo de lã com agulha de crochê. Não sei se você faz, mas aí você vai poder utilizar o tempo para aprender. Isso é muito importante, esse momento na minha vida. Eu realmente... Eu não tricoto há muito tempo. Eu acho que é exatamente o que eu devo começar a fazer. E eu não sei fazer crochê, mas eu vou aprender. Porque, sabe, o meu trabalho, ele já me levou em muitos lugares. E a vida é bem estressante, por isso que eu faço um método para performance de longa duração, para entrar nesse outro espaço, para eu ter tempo, porque na vida real não tenho tempo. Mas quando eu tricoto, eu estava morando num carro, e eu fiz todos os pullovers, eu fiz para mim e para o meu parceiro, a gente só usava aquela roupa, e eu quero tricotar de novo. Por favor, me dá o material, eu vou aprender. Que presente bom. Agora eu vou me ver no avião tricotando. Boa noite, Marina. Eu também não sou de São Paulo, sou de Belo Horizonte, Minas Gerais. E são duas coisas que eu quero comentar.
A primeira, 2 semanas, o meu professor de Belo Horizonte, Marco Paulo Rola, trabalhou com você durante esse tempo. Eu fiquei muito ansiosa para poder vir participar, não pude vir. E tive um sonho com você, que a gente avistava o mar, e você me contava sobre uma proposta para os artistas, que eram os artistas caminharem no mar até depois do momento das ondas, e, no momento que passassem as ondas, eles deviam ficar imersos durante 3 horas, avistando o céu azul e o horizonte para refletirem sobre a própria vida. Esse é o momento. Eu cheguei a São Paulo terça-feira, vim fazer o método, eu estava com febre. Foi um pouco conflituoso, justamente pela sensação de não saber o que fazer com a experiência, durante a experiência, muito mais conflituoso mentalmente, a questão da culpa do certo ósseo. E, passando pelas etapas, a última etapa foi de deitar, da parte de deitar nos cristais. E a minha febre melhorou maravilhosamente. E eu estava com uma dor nas costas, que também melhorou muito, absurdamente, e eu saí do método com a mente vazia, sem os conflitos que eu entrei, né, o depoimento. Thank you. I really like your dream. Eu gostei do seu sonho. Obrigada. Boa noite, Marina. Meu nome é Wallace, é uma honra estar ao seu lado e ao lado de todos aqui do SESC. Resumidamente, a minha experiência foi de 2 vezes o método e também, além de São Paulo, eu fui a Buenos Aires especialmente para a sua palestra e para os seus workshops. Foram incríveis, eu tenho só que agradecer a você, a Lindsay, aos facilitadores, tanto daqui como também de Buenos Aires, da Nacional de San Martín. E 3 coisas me ocorreram dentro desses métodos. A primeira foi uma inspiração, talvez, na cultura zen e na questão de meditação budista, de certa forma. A segunda foi a questão do olhar, e também do outro. A do olhar, pessoalmente, em Buenos Aires, nós fazíamos o exercício de caminhar lentamente, até pelo espaço, nós tínhamos, às vezes, encontros entre as pessoas. E esses encontros acabavam gerando tal energia que causavam, talvez, os abraços e mesmo um contato que talvez eu só possa comparar com aquele quando um ativista chinês parou no centro da Praça da Paz Celestial e impediu um tanque de passar. Eu acho que a questão da energia mesmo, que foi feita tanto no SESC quanto na Bienal de Buenos Aires, é que fica nessa experiência. Não tem muito o que falar também, só uma palavra, acho que no sérvio, que é Shivala, Marina. Thank you so much. Thank you. Muito obrigada. So what are we going to do now? Agora, o que fazemos? Eu estava pensando se cada um pode fazer uma declaração bem curta, senão a gente vai ficar aqui até meia-noite. Se tiver ok para você, if it's okay with you. Seguir de forma mais breve, podemos seguir, sim. Por favor, curto, porque tem muita Marina, pessoa. Então, eu fiz o método e eu já tinha ouvido falar sobre ele e eu achei que ia sentir a energia dos cristais ou mergulhar dentro de mim. Mas eu sou uma pessoa muito nervosa, né? E eu me senti muito calma, então foi uma experiência muito... É uma calma que eu não conhecia, foi uma experiência muito interessante. E eu sei que a gente tem pouco tempo, mas eu queria pedir um abraço rapidinho. Por O propósito é excelente, então, por que vocês, todos não sobem no palco e a gente se abraça? Vai ser um final maravilhoso, se todos subirem ao palco e a gente se abraçar. Podem vir, todos.
não conseguiu acompanhar todos os encontros com Abramovich. Então veja no seu ritmo, quando quiser. I want to know what makes you come in so many times. E quantas vezes quiser. Até 15 de junho, toda segunda-feira, tem publicação de um encontro com Marina Abramovich, editado e legendado. Acesse youtube.com/sesc-sp e confira. This is it. Wow. Thank you so much.